Tava passando aqui no local, coletivo de design, a gente viu o buraco, resolvemos intervir para tampá-lo, né? Muita gente tropeça no buraco, ninguém resolve, então a gente veio aqui para tampar o buraco e dar um ar mais colorido para a cidade, né? It was an 8-minute ceremony. Everyone was there. A gente tá tampando o buraco aqui, você ajuda a gente? The groom wore a black cape. The bride with diamonds in her hair. They've disappeared like the troubadours. Lado lúdico pra cidade, né? Tampar os buracos. Para tirar um pouco as pessoas da rotina e olharem um pouco para a cidade, como ela está degradada. Está tudo esburacado, tudo mal cuidado. Eu acho que é a consciência de que as coisas públicas são nossas também e tem que cuidar, tem que preservar, não é só uma função do governo. É um buraco que o pessoal sempre tropeça. E eu já quebrei meu tornozelo num buraco desse na Rua Boa Vista. O buraco é maior do que a quantidade de peças, aí a gente resolveu mudar um pouco a estratégia. Vamos colocar os legos de lado, vai tapar do mesmo jeito, vai fixar bem, deixar firme. O importante é tapar o buraco, vai conseguir grudar. And it's become just like